Cara, uma partida muito difícil. Fora de casa, né? Conta muito. Mas prevaleceu o espírito de equipe, né? Tava ali fora vendo a determinação, a garra do nosso time. Sua estreia hoje pelo Nordeste, fala um pouquinho como é que foi pra você. Cara, é engraçado, né? A gente tá de fora ali, a gente pensa, time com um a menos, nossa, entrar numa fria dessa, né? Mas nosso time foi um time fora do normal hoje, time que lutou, brigou, e mesmo com a menos, fomos lá, buscamos um empate, o espírito de equipe, de grupo, é o que prevaleceu. Só temos que agradecer a Deus, porque todos que estavam de fora, quem estava dentro, todo mundo junto, numa união, e foi um empate, né, com gosto de vitória, porque nós estávamos atrás e buscamos o placar, e merecemos. O Charles falou ali no vestiário depois da partida, né, ele parabenizou o grupo porque estava com a menos e correu, né, fala um pouquinho desse espírito no final do jogo. Olha, a gente até brinca, né, com o professor Dejaí, que é o preparador físico, que ele gosta muito de fazer bate-volta, né, a gente fala, nossa, professor, você pega o nosso pé. E hoje fez valer a pena, né, esses bate-volta, esses físico intenso, porque a equipe, o que a equipe correu hoje foi, não tem explicação, fora do normal. Foi muito treino, muita dedicação. Isso mostra, né, que um time ele pode ganhar um jogo, mas um grupo ele pode ganhar um campeonato. E juntos acho que nós vamos alcançar grandes objetivos. Você fez um gol especial ali, uma comemoração ali, para quem que você fez aquele gol? Olha, o meu filho tem 5 meses, né? E foi difícil, eu vim pra cá e deixar meu filho lá. E essa comemoração foi pra minha esposa que tá lá também e pro meu filho, né? E mostrar que Deus tá no controle. O nome do meu filho é Thierry, da minha esposa é Tainá. Eu quero mandar um beijo e dizer que eu amo muito eles.